Olha que bacana, olha. Nosso peru mudou de cor, da cor da nossa cerca da fazendinha. Azul e branco. Olha que coisa linda. A natureza sendo coisa linda. Olha só. Peru tá azul e branco da cor da fazendinha. Olha que coisa linda. Primeira vez que eu vejo. Olha isso. Que lindo.